Registrado na manhã de sexta-feira, próximo ao antigo posto Sossó, BR-364, município de Alto Garças. A atualização que temos para você é que o fato narrado à Polícia Rodoviária Federal foi de que no KM-61 da rodovia, o condutor do veículo Mercedes perdeu o controle e colidiu com uma carreta Volvo que vinha no sentido contrário, que para evitar a colisão frontal, o motorista da carreta Volvo conseguiu tirar o veículo da pista. A cabine da Mercedes foi arrancada com o impacto da batida. O caso agora, né, passa aí por uma perícia. O condutor da Mercedes foi socorrido e encaminhado para o pronto atendimento local, onde fomos informados pela equipe da USS que ele sofreu uma fratura no osso da tíbia. Está consciente e orientado. Seu estado de saúde é considerável estável. Ele foi transferido para o município de Rondonópolis e passará por um especialista. Já o segundo envolvido teve apenas escoriações leves. A gente segue acompanhando e estas são as atualizações do caso que temos para você que me acompanha aqui através da TV Rio Garças. Qualquer novidade, claro, a gente volta a falar com você, que me honra com o carinho da sua audiência aqui na nossa programação.